fazer seu Sodexo durar mais e ainda ter exclusividade e praticidade? Conheça o Sodexo Club, a experiência única de ser usuário Sodexo. Aproveite as promoções exclusivas e aumente seu poder de compra com apenas um clique. Participe do programa de fidelidade, acumule pontos e troque por refeições. Acompanhe a agenda de festivais e descubra os sabores da sua cidade. Viva a experiência completa de ser usuário Sodexo. Acesse www.sodexoclub.com.br. Sodexo, 50 anos de qualidade de vida no Brasil.